extremamente importante ter um evento como a Campus Party aqui em Salvador, na Bahia, porque fomenta a tecnologia, a inovação tecnológica. Estou muito feliz de estar participando e eu convido a todos a participar também. Estar na Campus Party, principalmente estar acampando, é uma experiência incrível. Baiaxé é vaquejada, mas também é tecnologia. Salvador, minha cidade natal, poder voltar e contar, partilhar dessa minha experiência, partilhar dessa minha história da abertura da minha empresa, do sucesso da empresa, me faz muito feliz.